Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a Porto Alegre. Permaneçam sentados com os cintos de segurança afivelados até que a aeronave esteja completamente estacionada e os avisos luminosos de atrás sempre se apaguem. 11 horas e 20 minutos, horário local. De acordo com o nosso compromisso com pontualidade, pousamos antes do horário previsto. A partir de agora, você pode tirar do modo avião sem equipamento eletrônico, fazer ligações ou enviar mensagens. Somente quando autorizado pelos comissários, retire seus pertences dos compartimentos superiores. Após o seu desembarque, as bagagens estarão disponíveis em até 20 minutos. Quem tem conexão para outras localidades ao desembarcar, fiquem atentos aos avisos sonoros e ainda aos painéis luminosos da sala de embarque para o seu próximo voo. Clientes com necessidade de atendimento especial, por favor, desembarque pela porta dianteira da aeronave e identifique um dos nossos comissários para que possamos auxiliá-los. Esta tripulação, em nome da Gol, agradece a sua preferência. Desejamos a todos um excelente dia e uma ótima estada. Muito obrigado. Atenção tripulação, procedimento de portas. Senhoras e senhores, por favor, todos podem se preparar para o desembarque pela porta dianteira.